De novo. Vocês estão ouvindo esse barulho? Eu acho que é o vento, então é cheio de fantasma aqui. Ó. Vai chegar na frente do sol. As gaivotas pra cima agora não tem nenhuma. Agora não tem mais gaivota. Só tem barulhos misteriosos e uma montanha russa. Agora tá passando o trem. E tem passando um trem ali atrás. Cadê o trem? Tá ali.